ver se dá pra enxergar algumas larvinhas aqui. Tarde, gente. Tá eu e o Marco aí, ó. Hoje vai estar ajudando. Falei pra vocês no vídeo anterior lá que o Evan ia pra cidade, né? Que ia vir um ajudante, tá aí, ó. Vai ajudar, então. Nós estamos carregando, ó, os cacabã e os aguapé. Esses aguapé eu não vou utilizar porque o lago lá já tá cheio. Isso dá de monte, reproduz muito. Então eu vou descartar ali no mato mesmo. Tem muita quantidade. Nós tiramos aqui do açude 10. É, deu pra enxergar mais ou menos as carpinhas, né? As larvas de coi aqui. A água tá um pouquinho esverdeada, que é bom. E aí tem bastante alimento pra elas. Então, deu pra enxergar mais ou menos elas, mas tem bastante larva. Vocês acompanharam nós largando. É, vamos tirar agora do açude de baixo aqui também. Ali tem bem mais aguapé. Maior quantidade tá ali. Os cacabã carrega e leva lá pra cima. A rede que tava ali nós tiramos também. E tem 4 tanque rede que foi colocado. 3 nós tiramos antes. E um tá no meio do açude. Aí vamos ver quem que vai... quem que vai ser o premiado de ir no meio do açude tirar. Vamos tirar o de baixo ali. Vambora. De tanta aguapé que tem aqui, eles já estão saindo pra fora do círculo ali. E dá pra ver que tem uns girinos. Girinos daquelas pererequinhas. Eles já estão... já estão reproduzindo também. Isso não adianta, é bem difícil de tu conseguir tirar fora. Às vezes tu vê uma ou outra ova, mas tem uns que fazem a desova dentro, assim, é diferente. Aí tu não consegue. Olha as larvas aqui, ó. Olha o tamanho que elas já estão. Bem bonito. As larvinhas amarelas tu consegue ver. Tem as larvinhas pretas, essas não enxergam. Ali, ó. As escuras ou é das carpinhas pretas ou é das showa. Uma toalha sem aparelho, cheio. Maravilha. Pessoal que quer largar aguapé em açude, não façam isso. Isso toma conta, depois tu nunca mais tira. Eles reproduzem muito. Olha a quantidade que tá. Nós não tínhamos largado toda essa quantidade de aguapé. Tem o Eve adubou o açude, isso aí toma conta. Vai se alastrando. Depois é muito difícil de eliminar eles. Aqui eu vou jogando aqui em cima, o Marco vai jogando ali pra trás. Fica no mato ali. Vira adubo.
Feito o serviço, isso ali vira matéria orgânica agora. Vamos ver como é que tá o enxame de jataí que eu capturei aqui. Estão ainda aqui. Ó, tem jataí arrodeando. Ah, elas fizeram lá dentro uma boquinha de saída. Tá mais ou menos, não tá muito forte não, tem que acompanhar, parece que elas querem fechar. Dá uma olhada nas outras ali também. Dá pra escutar a carijó cantando. Aqui nada. Eu não sei, essas iscas aqui que eu fiz desse jeito diferente não deu muito bom não. Ficou meio estranho, o bocal ficou muito aberto. Os jataí não curtiram muito. Essa daqui, esse jeito é melhor, ó. Um pouquinho mais fechado. Aqui o caninho. Esse lugar eu já capturei. Agora o de baixo ali nunca. Tava pensando em tirar dali e botar em outro lugar, mas... vamos ver, de repente pega alguma. Dá uma olhada onde é que tá o tanque rede. Vou parar ali no meio. Nós deixamos um aguapé dentro dele, ficou boiando. Carregando os outros três ali. Deu uma carguinha. Vai bater na cintura a água. Deixa eu tirar meu chinelo. Senão eu vou perder no barro. Agora tem que lavar, né, povo? Vamos lavar esse tanque rede aqui e os cacabã também. Fica um pouquinho de sujeira. Passar uma água. Esse tanque rede tá tão limpo. Só jogar uma aguinha, mas os cacabã aqui tão sujo. Ó, era um azulzinho bonito, agora já tá... já virou verde. Vai abrir um alambique, é? Nossa, caninha. Tá nascendo um caldo de cana. Plantação do pai aqui, ó. Olha lá, ó. Ele já plantou. Os tenebres vão adorar essas canas aí. Depois que der bastante, pode pegar. Três mudinhas de cana. Thank you.
Tu vai gravar? Uhum. Ah? Pode falar aí pro povo. Boa tarde, pessoal. Aí estão cheios de mudinhas para plantar. Aqui tem uma morinha que a gente ganhou de um amigo, do Gilmar e da Alessandra. Famosa framboesa. A framboesa. Cheia de espinho. Que isso, Gilmar? Trazendo pé de espinho aí pra nós. É. Aqui tem outra, essa aqui. Eu tenho que plantar hoje. Tá murchinha já. Essa aqui é azedinha, é uma salada. Chama azedinha. Dá umas moitas grandes. Ele vai dando um monte de muda. Esse aqui é... Ô, Gilmar, pepinando aqui em casa não precisa plantar, isso dá de monte. Ó. Pepino é a época de plantar abóbora. Tem um purungo comestível ali também. Acho que eu vou botar... Qual é esse aqui? Não, esse aqui. Feijão de vagem? Feijão de vagem, aquelas vagens compridas. Não. Lembra quando eu plantava feijão lá no Ivo? Abóbora, aham. Partindo ali. Dava na cerca, né? Mantém úmido aí. Tá? É. Eu pegava os pacotes de feijão, abria e plantava lá em cima. Ali onde é que é o açude número zero, do lado da casa, aquela casa abandonada ali na frente. Aqui é uma muda de flor que quando eu ganhei. Quando o Will morava lá. Umas florzinhas bem... Ai, ó, eu não sei o nome. Como é que é? Também não sei. Um mosquitinho, esse aqui eu vou plantar num outro vaso. Esse aqui dá... Bem vermelha a flor, coisa mais linda. Tem que dar pras ovelhas não virem comer aqui. É. Deixa aí, as ovelhas já fazem a festa. Olha a moto aí do nosso garoto. Agora ele tá feliz da vida. Realizado. Deixa eu falar pra vocês que nós ia ter um novo trilheiro aí no nosso grupo. Tá aí agora. Tá com a motinha. Só alegria. Agora tem que matar a fome ali em cima na pista de andar. Eu vou já estendi aqui a rede. Os caras acabaram de deixar secar pra poder guardar. Se guardar úmido não dá bom. Aí, de tardinho a gente vem aí e recolhe. Vai mostrar suas habilidades hoje? Vamos engatar o scrape do trator. Engatar a lâmina pro pai continuar a lida ali nos açudes. Onde é que foi mexido. Mexeu com o scrape, né? Levou terra para um lado e para o outro, agora tem que emparelhar com a lâmina. Vou colocar aqui o scrape. Trator queixo duro é osso. Ai, ai. Esse aqui só faltava um hidráulico. Engatada a lâmina. Agora tem que engatar os cabos pra mexer os pistão aqui. Esses dias estourou essa aqui, ó. Pode ver que ela é nova. Tava vazando óleo. O Ev trocou. Não chegou a secar. Vou deixar aqui de noite. Amanhã pegar um solzinho, daí eu guardo. Virei uma vez aqui. Não vai adiantar muito. Tem que esperar amanhã pra secar. O Marco tá andando em moto. Matando a vontade. As ovelhas saíram aqui. Próxima semana nós vamos ter que cortar a grama. Não, nós não cortamos nenhuma vez no inverno, né? Não cresce. Ihu! Limpando a horta. Agora vamos fazer a atualização da horta da Dona Marisa. Vai ver, ó. Minha belezura. Olha ali minhas colheitas de repolho, colhi uns que estavam mais feios.
os repolhinhos. Aqui plantei espinafre, ali tem as mudinhas de pepino, aqui tem, não dá pra mal ver, ó, outra lá tem mais um. Plantei uns pepinos aqui. Cheio de pepino agora, piscicultor. É, aqui tem mais umas mudas, uns pepininhos, uma careira, pepino. Aqui teu pai plantou batata doce pra fazer muda. Daí eu plantei, aqui é rúcula, aqui, esse aqui é um feijão de vagem, aqui tem mais um. Olha a cenoura, colhi um montão de cenoura. Os tenebres eu adoro, sim. Coisa mais linda, cenoura. Tamanhão. Do Maurk, essa eu vou arrancar pro tenebre. Eu tenho lá uma sacolada aqui. Olha só o tamanhão. Gigante. Daí aqui tem as vagens. Agora estão vindo. Olha os rabanetes, dá para colher, fazer uma salada. Rabanetes já estão bonitos. É. Tem vários ali, eles já estão saindo para fora. E os chás ali. Ali os chazinhos. Aqui tem beterraba, que eu, olha só como veio. Eu semei nesse vaso, agora tem que plantar. É. Encher o vaso de... Pezinho de beterraba. Cheio, cheio. Não, a Laika veio e deitou aqui em cima. Mas é a cusca, velho. Amassou tudo. Aqui tem cebola ainda, que tem que plantar lá na lavoura. Tu viu os moranguinhos lá? Cheio de moranguinho. Eu vi que o Ev tava comendo ontem. Os moranguinhos, agora tem que fazer uma estufa para os passarinhos não virem comer. É, senão devoram. Aqui tem uma duro. Eles estão caindo para fora agora, estão saindo para... Ali tem mais um. Eu ia ontem que o Ev tava comendo, por isso não tem nenhuma duro aqui. Tem um ali, ó. Começando a ficar. É. Lá tem outro. Ó, esse ano vai ter pêssego, gente. Olha só que coisa mais linda, já estão... Não deu geada. É. Aqui vai ter pêssego. Ó, que já deu pêssego e tá florescendo ainda. Vai dar duas vezes pêssego, dois. Lá também tá cheio de moranguinho aí. É. Nos baldes. Se não larga nada por cima, os passarinhos vão fazer a festa. Tem que largar, mas... Ó. Essa estufa ali tem que... Aquela ali eu quero que o Everton arruma pra botar em cima o arco, em cima dos morangos. Viu, Ev? Serviço pra ti, hein? É. E não tem dizer não. Agora vou juntar as laranjas pra... Esse aqui vai tudo pras galinhas. Esse aqui? Dá pros coelhos lá também. Ah? Os coelhos. Os coelhos e as galinhas vão adorar comer. Será que tem as amorinhas ali, hein? Ou ainda não produziu? Ela produziu, mas vai dar mais. Vamos ver como é que tá. Não vejo a hora de ter isso aí pra comer. Pensa num negocinho bom, cara. As florzinhas. Nossa, vamos ver como é que vai ser. Aqui eu plantei a outra muda, tem que molhar. Vou deixar aqui por enquanto, não... tem que plantar num negócio maior. Aqui uma muda de Ora Pronobis. Esse aqui é uma planta muito boa, bota na comida, é bastante proteína essa planta. Pé de uva aqui. Olha lá, bergamota, mais pêssego. Coisa boa, esse ano vai ter pêssego. No passado nem comemos nada. Esse ano vai ter. Feito, gente. Pouco da lida de hoje de tarde. Então aguardo aí vocês no próximo vídeo e um forte abraço. Dá um tchau aí pra galera, mãe. Até mais, povo. Até outro vídeo.